Então, esse taxista, ele trouxe esse passageiro de lá de Itaíba até o porto de Matias Cardoso. Porém, ele colocou as coisas dentro da balsa e pediu o rapaz para passar o olho, que meu primo, né, iria pegar a mercadoria do outro lado. Como você vê lá no, na filmagem, ele desceu antes do carro, antes do meu primo descer do carro para pegar a mercadoria. Com uns 3 minutos que ele subiu, meu primo já foi descendo no carro, né? Ele é o que tá de camisa vermelha, bolsa preta e o volume branco, a encomenda, né? Que está no nome de Luzinete, da Silva Porto, né? Aí nós estamos correndo atrás para ver se a gente consegue essa mercadoria. Que diz que o destino dele é ir para Montalvânia.